噔噔噔。哎，não sei se está me sufocando. Pedala. Queijão. Queijão. Repara no preparamento físico do rapaz. Hey, this might not be bad. Só pra descontrair. Filmar de cabeça pra baixo, rula. Espera, vai dar um efeito muito louco. Engraçado. Prepare. O senhor, José. Domingo é o aniversário do Otávio. Domingo que vem você vai? Vai. Estátua. Calma.